chose money over power. In this town, a mistake nearly everyone makes. Money is the McMansion in Sarasota that starts falling apart after 10 years. Power is the old stone building that stands for centuries. I cannot respect someone who doesn't see the difference. You wanted law and order in this town. You've got it. No! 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 Quem pode aderir a... mas é movimento nenhum em nome de um valor abstrato? Quando é que vocês vão aprender isso, gente? Hã? Agora, esse pessoal, sobretudo pessoal religioso, né? Ó, religioso e liberais e muito conservadores também, são pessoas teóricas, eles gostam de doutrinas, valores abstratos, né? Como o pessoal dos direitos humanos. Então, você ouve o nome de um valor que você aprecia, né? O seu coração já começa a bater mais rápido, você se sente emocionado e já quer aderir. Vocês são umas besta quadrada, porra! Política não é assim, né? Política não é a respeito de valores, né? Política é a respeito de poder. Quando é que vocês vão entender isso, né?